que o sol se escondeu e a terra em protesto tremeu. Esse dia marcou-se na história. Foi o dia que morreu o Filho de Deus. Foi o dia que morreu o Filho de Deus. Já venceu e está protegendo o povo seu, preenchendo o céu e a terra. É Jesus de Nazaré, o Filho de Deus. É Jesus de Nazaré, o Filho de Deus. É o dia que virá o Filho de Deus. É o dia que virá o Filho de Deus. Guerra Santa do Cordeiro, a
besta e o falso profeta lançados foram no fogo. Vitorioso foi então o fiel e verdadeiro. Com uma vara de ferro regirá ele as nações. A espada de sua boca ferirá os transgressores. Jesus, o Filho de Deus, coroado e vitorioso. É agora Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. É agora Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Deus ao mundo amou, que deu a seu filho por amor ao pecador, para que aquele que nele credesse fosse salvo, solo por graça e por el grande amor de Deus. Como Cristo me amou a mim, eu devo amar-lhe. E como Cristo te amou a ti, eu devo amar-te. Em sua palavra, este mandamento está: ama a tu Deus, ama a tu prójimo e salvo serás. Se tuver a fé que trasladará as montanhas, e se te hablasse em outras línguas sin amor, a Bíblia diz que se não amo, soy como nada. Aunque tuviera todos los dones, dijo el Señor, si profetizo y no tengo amor, de nada vale. Si amar dinero y no ama a Dios, yo no soy nadie. Oh Dios, te pido que me des mas de tu amor, para dia haja em la glória verde, Senhor. Amor, para dia haja em la glória verte, Senhor. Para dia haja em la glória verte, Senhor. Para dia haja em la glória verte, Senhor. Para Senhor.
Cristo e fique amparado. Venha, chegue-se depressa, a vitória é essa, a Cristo se entregar. É só aceitar Jesus como seu Salvador, deixar o mundo de tristezas e de dor, e vida nova terá como Criador. Se você quer ser um vencedor, é só aceitar Jesus como seu Salvador, deixar o mundo de tristezas e de dor, e vida nova terá como Criador. A sua indecisão pode lhe prejudicar. Venha, você compreenderá. Foi a decisão correta. Valerá. Se você quer ser um vencedor, é só aceitar Jesus como seu Salvador, deixar o mundo de tristezas e de dor, e vida nova terá como Criador. É só aceitar Jesus como seu Salvador, deixar o mundo de tristezas e de dor, e vida nova terá como Criador. Calvário contemplava uma cena comovente. Um homem ensanguentado e ferido carregava uma cruz sendo inocente. Foi por você também. Podemos ver a olhos nus pecadores desviados que desprezam a Jesus. Andam pecando, mesmo sabendo que por eles também Jesus não rejeitou a cruz. Foi por você também. Você também, por que rejeitar a
morreu Jesus. Jesus não é um homem que para o mundo está fechado, que olha a humanidade com vontade de matar. Ele é tão diferente que você nem imagina. Ele, a vida é a nossa escola, é a paz que predomina. Ele é a rima alegre desses versos tão singelos. Ele é o amor verdadeiro que tudo sofre, tudo crê. Ele é o cantar dos pássaros, a mais pura melodia. Ele é o sorriso sincero, é o perfeito que nos guia. Ele é a rosa linda no jardim a perfumar. Ele é a palavra doce que vem para me animar. Jorra alegria, ele é o amor infinito, expressão máxima da poesia. Ele é a rima alegre desses versos tão sinceros. Ele é o amor verdadeiro que tudo sofre, tudo crê. Ele é o cantar dos pássaros, a mais pura melodia. Ele é o sorriso sincero, é o perfeito que nos guia. Ele é a mão amiga que está pronta a ajudar, sinônimo da riqueza, da humildade, do livrar. Ele é o bosque florido, a inocência, a formosura, que nos ama e que nos chama aos seus braços com ternura. Alegre desses versos tão sinceros. Ele é o amor verdadeiro que tudo sofre, tudo crê. Ele é o cantar dos pássaros, a mais pura melodia. Ele é o sorriso sincero, é o perfeito que nos guia, é o perfeito que nos guia. Pessoalmente, como eu e todos nós,
Ó Jesus, queria tanto te encontrar, pra só pedir o teu perdão pelo que sofreste em meu lugar. Como dói em mim, Senhor, imaginar tuas mãos pregadas, também a fronte sangrada pelos espinhos, quanta dor. Tocaria tuas cicatrizes, lágrimas de amor derramaria. E depois de pedir perdão, uma a uma eu beijaria. Como dói em mim pensar no teu lado transpassado, os teus pés também furados, quase posso ouvir o martelar. Tua sede insaciada, tua alma angustiada, gotas de sangue derramar e ainda perdoar. Tocaria tuas cicatrizes, lágrimas de amor derramaria. E depois de pedir perdão, uma a uma eu beijaria. Como pudeste, meu Jesus, suportar tamanho sofrimento? Então, já morrendo, do ladrão ainda se lembrar. Eu agora quero, Senhor, afagar tuas cicatrizes, modificar teu semblante triste, te amar pra te alegrar. Tocaria tuas cicatrizes, lágrimas de amor derramaria. E depois de pedir perdão, uma a uma eu beijaria. Tempestuoso,
existindo em Canaã. Irá se abrigar. Que será que no mundo em que vivemos existe tanto sofrimento e tanta dor, tantas guerras e tanta violência? Se Jesus veio ensinar o amor, mataram o que é vida, mataram o que é paz, mas sua mensagem está viva e continua como sempre eficaz. Mataram o que é vida, mataram o que é paz, mas sua mensagem está viva e continua como sempre eficaz. Por que será que os homens se odeiam? Misericórdia, Senhor, tenha compaixão da humanidade que está perecendo e não procura em ti o perdão. Mataram o que é vida, mataram o que é paz, mas sua mensagem está viva e continua como sempre eficaz. Mataram o que é vida, mataram o que é paz, mas sua mensagem está viva e continua como sempre eficaz. Calvário, dois malfeitores e Jesus, o Filho de Deus, um dos ladrões. A Jesus assim implorou: lembra de mim quando entrar no reino dos céus. Jesus falou: hoje mesmo estarás comigo no paraíso que meu Pai já preparou. Jesus só pôde salvar aquele ladrão porque o outro não se arrependeu e dele zombou. Madalena, a mulher pecadora, ouvindo a mensagem que Jesus pregou, arrependida, deixou seus pecados e Jesus a sua vida transformou. Havendo muitas meretrizes em Israel, Jesus
Falou, nesta casa hoje entrou a salvação. Eu vim buscar e salvar o que está perdido, pois também este é filho de Abraão. Deus ao mundo amou, que deu a seu filho por amor ao pecador, para que aquele que nele crescesse fosse salvo, solo por graça e por el grande amor de Deus. Como Cristo me amou a mim, eu devo amar-lhe. E como Cristo te amou a ti, eu devo amar-te. Em sua palavra, este mandamento está. Ama tu Deus, ama tu prójimo e salvo serás. Se tuviera fé que trasladara las montañas, e se eu hablasse em outras línguas sin amor, la Bíblia dice que se não amo, soy como nada. Aunque tuviera todos los dones, dijo el Señor, si profetizo y no tengo amor, de nada vale. Si amo al dinero y no amo a Dios, yo no soy nadie. Em que o sol se escondeu e a terra em protesto tremeu, esse dia marcou-se na história. Foi o dia que morreu o Filho de Deus. Foi o dia que morreu o Filho de Deus. Já venceu e está protegendo o povo seu.
a terra. É Jesus de Nazaré, o Filho de Deus. É Jesus de Nazaré, o Filho de Deus. É o dia que virá o Filho de Deus. É o dia que virá o Filho de Deus.
vitória é essa. Sentado sobre ele, vi também um cavaleiro. Suas vestes eram alvas, salpicadas de sangue. O nome desse varão é fiel e verdadeiro. O exército do céu. Cavaleiro, vieram para guerrear a guerra santa do Cordeiro. A besta e o falso profeta lançados foram no fogo. Vitorioso foi então o fiel e verdadeiro. De ferro regirá ele as nações. A espada de sua boca ferirá os transgressores. Jesus, o Filho de Deus, coroado e vitorioso. Senhor dos senhores, é agora Rei dos Reis.